Esse vídeo foi potencializado por um PC First Place comprado na Rockets. Comprando qualquer máquina, você leva um mousepad da Patifaria na faixa. Links na descrição. E aí, galera, beleza? Aqui tá falando é o Patif. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de GTA V Online, galera. E vamos fechar agora. Acho que essa coisa mais importante pra falar esse feriado, esse final de semana, vai ser do dia 3 ao dia 5, tá, pessoal? É o evento de última equipe sobrevivente. Você pode liberar coisas raras, itens raros e tudo mais. E é muito simples. É o seguinte, você vai pausar o seu GTA, certo? Vai vir aqui, ó, em GTA Online, serviços, hospedar... Não, desculpa. Vai pausar GTA Online, aí vai ter aqui embaixo, ó, listas de jogos. Depois do listas de jogos, você vai em listas de jogos Rockstar, vai dar a voltinha, tá lá embaixo, chama aqui, ó, evento UES, pessoal. Você vai clicar nesse evento UES, vai ser umas 5 partidinhas ali, e quando você terminar esse evento, você vai ganhar uma porrada de coisa. Eu tô com o site aqui aberto, deixa eu ler pra vocês. Você vai ganhar 3 bombas adesivas, 500 tiros de rifle, 200 tiros de shotgun, 100 tiros de sniper, 3 molotovs e um set de colete corporal, beleza? E além disso, você vai ganhar uma máscara rara, uma máscara amarela, escrita do Manhunt, tá? Essa máscara aí. E, galera, vai ter esse final de semana inteiro vários eventos. Então, todas as partidas de última equipe sobrevivente vão estar valendo o dobro das coisas. Deixa eu desligar aqui o rádio. E, então vai estar tudo valendo o dobro do preço. Deixa eu desligar, beleza, comprar o colete pesado e tranquilo. Então, vai ter crate, né, vai ter aquelas caixas perdidas com camiseta rara. Vai ter competição de criador, vai ter competição de Snapmatic. Vai ter uma porrada de coisa maneira durante o GTA esse final de semana. Então quem tiver como jogar esse final de semana, eu realmente recomendo muito, porque vai ser muito legal. Além das live streams e tudo mais, então assim, coisa pra caramba. Porém, esse aqui, garantir essa máscara rara e tudo mais, isso é muito fácil. É só jogar essa lista de jogos aqui, é rapidinho. Eu tô apostando 2 mil, não, pelo amor de Deus. Você tá maluco, eu sou pobre, rapaz. Ei, ficar postando dinheiro nessa bagaça, você tá louco. Então, pessoal, muito, muito, muito maneiro. Beleza? Esse final de semana eu vou começar agora filmando uma partidinha rápida aqui. Já começou, velho. Eu ia cortar, vou cortar e começar com a partida, mas não, já foi. A lista é curtinha, vale a pena desprender um pouquinho do seu tempo pra você fazer. Vamos ver aqui qual que é o primeiro. Del Piero Freeway. Caralho, ó, já tem uns negócios da DLC ali e tudo mais. É Last 10 Standing, então tem que tomar cuidado, não pode morrer nesta bodega, né? Ó, eu acho que daqui talvez a gente já tenha a visão dos caras, né, mano? Cadê? Ó, já tô vendo um deles ali, ó. Caraca, já mandei tiro daqui, velho. Sabe por quê? Porque eu sou louco, moleque! Deixa eu ver. Tem arma por aqui, eu não tô achando. Será que é em cima do prédio a arma? Ai, ai, não precisava pular isso aqui. Puta merda, mano. Eu odeio esse modo de jogo, porque a gente fica muito tenso, né, brother? Tem alguém indo lá pegar sniper e a gente vai tentar correr aqui e pegar uma shotgun que tá aqui no caminho. Porque ir na pistoleta aqui é pedir pra morrer, né? Vamos fazer no Le Parkour aqui, porque a gente tá treinado no Le Parkour. Ó, o cara tá vindo ali, ó. Opa! Deitamos. Puta, não fui eu não, foi meu amigo ainda, tudo bem. Vamos correr aqui rápido e pegar esse rifle. Tranquilo. Uou, bitches! Não é patifaria, tá tranquilo, molecada. É só os gringos ruins. Escopeta pesada a gente pegou. Beleza, a escopeta que eu meti o pau esses dias. Tranquilo, vamos chegando por aqui. Garoto. O cara tá ali, ó. Opa, não, ele tá aqui por baixo. Caraca. Por onde ele tá? Ele tá no andar mais baixo que eu. Será que ele tá no andar da praia? Ué. Não sei, vamos subindo aqui com cautela. Garoto, vai ser louco isso aqui, molecada. Esse final de semana vai ser muito tenso, velho. Ele tá por aqui, ó. Vamos ver se eu consigo pegar ele. Eu não vou conseguir subir nesse muro aqui, que bosta. Pera aí, ele tá no andar mais alto, então ele tá tentando subir ali na casa. Cara, eu acho que eu vi no vídeo do David Jones, uma dessas casas aqui buga, né? Tem que tomar cuidado pro cara não ficar dentro do bug. Ah, escadinha aqui, ó. Safado. Ah, é civil, caralho. Bosta, revelei minha posição pro cara. Ele tá no andar acima do meu aqui, eu tenho que tomar cuidado pra chegar nele. Cacete, bro. Ali, achei. Achei. Caraca, ferrou, mano. Ai. Deixa eu ver, eu tô com metralhadora. Boa, time! Garoto. Ainda tem mais? Vai não, ganhamos. Acabou. Última equipe sobrevivente que eu saiba é só isso, né?
Ganhamos, matamos dois. Tudo bem que meu time tava com mais, a gente tava com vantagem. Então, pessoal, é o seguinte. Esse vídeo foi só pra falar sobre o evento do final de semana. Eu vou fazer aqui a lista agora, vou cortar e vou trazer só o finalzinho quando eu liberar a máscara rara, beleza? Então eu vejo vocês daqui a pouco. Olha, pessoal, voltei rapidinho pra mostrar um mapa insano pra vocês. É o serviço 2 da lista. Uma galera fica no prédio, que nem eu, esse cara, e dois caras ficam no helicóptero, velho. Ferrou. E não são helicópteros normais, são buzzards. Então os caras estão vindo que nem louco. Eu já tô preparando aqui minha minigun pra tentar derrubar pelo menos um deles ali, ó, que é o que tá ali que tá dando pala. Tem um que tá muito longe da gente, então se ele atirar, se ele fizer qualquer coisa, eu vou ter visão. Mas, meu Deus, eu não sei, acho que ele aterrissou. Tô com a impressão de que ele... Olha, por que ele parou o helicóptero ali? Nossa, ferrou. Pensei que ia ter tiro suficiente da minigun. Caralho, ainda bem que o maluco é meio vesgo, mano. Caralho, galera, isso é muito legal, sério. Esse mapa é muito bacana, tá lá na lista, então, que eu coloquei no começo. Vamos ver o que vai acontecer daqui até o final. Nossa, insana essa listinha de jogos, hein, molecada? Caraca. Vamos se equipar aqui. Eu tô com colete, não levei tiro, então tá beleza. Ih, caralho. Ali, ó. Opa, quase me acertou. Ele vai passar por ali, ó. Ai. Oh, não, se ferrou. Não. Ai, peguei. Nossa, ferrou. Eu tô com um bazuca, alguma coisa? Ah, eu tô com esse rifle aqui. Esse rifle aqui vai ser maneiro agora pra usar, velho. Caralho, esse mapa é animal. Ah, o quê? Ah, que injusto, cara. Que merda, cara. Bom, pessoal, esse é o segundo job da lista. Estamos a caminho de terminar o 5 e liberar a máscara. Então, esperem, não saiam daí que vai ter mais. E aí, galera, beleza? Olha ali no cantinho. Parabéns, você foi premiado com cartucho de escopeta, babá. Você ainda tem convites e máscara desbloqueada, nova máscara rara. Então, pessoal, terminei a lista de serviços aqui, liberei toda a bagaça. Vamos só dar uma olhadinha então, aqui no inventário, acessórios, máscara. Eu quero ver a máscara. Aqui, ó, essa é a máscara especial. Ok, please stop me. Se vocês quiserem ela, como eu falei, é muito fácil de liberar. Ó, ainda fica maneira, velho. Mesmo com esse cabelo feio que eu tô, ainda ficou legal, ó, porque parece um moicanão por causa do negócio ali em cima, né? E de bônus ainda ganhamos, então, molotovs e coisa do estilo, ó. Três molotovs e pá, pra nossa gang ficar o mais tunada possível. Faço a lista de serviço. Todas as vezes que vocês fizerem a lista, vocês vão liberar as munições, então o molotov e as outras coisas. E todas as vezes que... E da primeira vez que vocês fizerem, vocês liberam essa máscara aqui sensacional do Please Stop Me. Beleza, pessoal? É só esse final de semana, então fiquem ligeiros. No começo do vídeo eu ensinei como fazer, espero que tenham gostado. Um abraço do Patife, salve Patifaria que tá aí comigo. Até a próxima e valeu!